Oi, gente, tudo bom? Para vocês que não estão entendendo nada, a gente está aqui, ó, no quintal. A gente tá. Vamos dar uma limpada aqui nessa região. O Nando já limpou aqui, olha, tava cheio de matos. Aí a gente resolveu dar uma limpada hoje. Tô aqui com essa sacola na mão, porque eu tô carregando, gente, os matos que ele tá limpando. Ele tá... Como é que se diz, Diego? Como é que se diz que tá fazendo aí? Limpando o mato. Sim, que tá limpando o mato, gente. Aí eu vou pegando aqui, juntando e colocando aqui, ó. Colocando aqui, olha, gente. Aí eu coloco essa sacola aqui pra evitar, né, que se corte, né? Acontece de pegar em algum espinho. Aí pra evitar que eu me machuque. Então, vou lá ajudar ele. Vocês estão vendo como está cheio de mato. O mato tá grande, né? O mato tá muito grande, né? Olha aí, tudo tá com a enxada aí. Olha o tamanho da enxada pra vocês verem aqui, ó. O bichinho é pequeno, mas é pesado, viu, cabo? Trabalhar na roça é muito bom. E pra mato é peso. Mas com é bom, né? Bom, olha aí, gente. Então tá. Porque como choveu muito esses dias. Não muito, né? Mas choveu. Aí os matos foram crescendo, crescendo. Aí se encontra assim, bem grande. Tá dando uma limpada. Pra ficar melhor, né? Ficar a vista bonita, limpa. Vou posicionar aqui o celular em um lugar que fique bom, né? A imagem. Pra vocês conseguirem ver aí direitinho. Sem contar que o sol tá muito quente. Mas a gente trabalha assim mesmo. We'll be right back.
gente já terminou de limpar, gente. Ficou assim, olha. Aqui tem um pezinho de acerola. Tem uns aqui já, ó. Tirar aqui, esses aqui. Olha. Olha o tanto de mato que a gente retirou. Quantidade. A gente vai colocar lá fora. Para o carro do lixo levar.